com propósito. Na última quarta-feira, aprendemos que nosso maior propósito é o coração de Deus, é o próprio Deus. Hoje, nós vamos aprender que nós, você, eu, nós não somos um acidente. Tema da mensagem de hoje, baseado no livro Uma Vida com Propósito, capítulo de número 2 do livro, você não é um acidente. Você tem um propósito. Olha, uma das coisas que o inimigo de nossas almas coloca no nosso coração é a seguinte questão: você não faz parte de plano nenhum. E quem vive acreditando nisso, qualquer caminho para ele serve. Alguém já falou com muita propriedade: quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Não é verdade? E o diabo coloca isso no coração do ser humano: você não faz parte de plano nenhum, você é um derrotado, você é um fracassado, ninguém te quer, ninguém te ama, você não tem perspectiva de vida nenhuma. E o pior, quando isso vem de casa, quando a nossa mamãe ou papai, desde a tenra idade, começa a falar assim: garoto, não presta para nada. Aí você vai crescendo com aquele pensamento, com aquela visão: é, realmente não vou servir para nada. Aí acontece algo imprevisto e realmente, tá vendo bem o que papai falou. E quando não é o papai e a mamãe, é a vovó. Quando não é a vovó e o vovô, é o titio. Quando não é o titio e a titia, é a própria igreja que acaba excluindo as pessoas, não dando espaço para que as pessoas possam trabalhar dentro da igreja. Você foi criado para um propósito. Você não é um acidente. O que vem a ser um acidente? Acidente nada mais é do que um ato ou um fato inusitado, inesperado, que provoca dores, que provoca perdas, que provoca choro. Então, você não é algo que provoca ou que provocará choro em alguém. Pelo menos não foi para isso que Deus lhe deu. Um acidente. Quer ver um exemplo de acidente? Eu nem posso dar um exemplo de acidente. Por que eu não posso dar um exemplo de acidente? Porque seria uma coisa prevista. Acidente é algo imprevisto. O fato de você não ser um acidente é porque a sua perspectiva de vir ao mundo brotou no coração do Eterno. Daqui a pouco eu vou falar um pouco sobre isso. Deus planejou, Deus sonhou com você. E eu quero tomar como base o texto de Lucas, capítulo de número 1, a número 11. Vamos aprender um pouco mais na vida de um camarada, de um ser humano, que praticamente não foi projetado pelos seus pais. Não havia nenhuma perspectiva nos pais em gerá-lo. Muitas dificuldades haviam nos seus pais. Mas esse rapaz veio ao mundo. E o seu nome era João. Não assembleiano, não presbiteriano, mas um batista. Tem nada a ver com a nossa denominação. João Batista, porque batizava as pessoas no Jordão. Lucas capítulo de número 1, a partir do versículo de número 11. E a gente vai aprender na vida desse ser humano que você não é um acidente, você foi projetado, e por mais que papai e mamãe não viessem a sonhar conosco, Deus já tinha sonhado. Por mais que papai e mamãe tivessem impossibilidades de trazer você ao mundo, olha que houve na vida de João, ou de Zacarias e de Isabel, os pais de João, que projetaram João nesse mundo. Lucas capítulo 1, a partir do versículo de número 11. Vamos ler esse texto. O texto diz: então um anjo do Senhor lhe apareceu, posto em pé à direita do altar do incenso. Curvou-se e caiu o temor sobre ele. Mas o anjo lhe disse: Zacarias, não temas, porque a tua oração foi ouvida, e Isabel, tua mulher, dará à luz um filho, e lhe porás o nome de João. Preste bem atenção nisso. E terás prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento, porque será grande diante do Senhor,
e não beberá vinho nem bebida forte, e será cheio do Espírito Santo, já desde o ventre de sua mãe, e converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Irá adiante dele no Espírito a virtude de Elias, para converter o coração dos pais aos filhos e os rebeldes à prudência dos justos, com o fim de preparar ao Senhor um povo bem disposto. Disse então Zacarias ao anjo: como saberei isso? Pois eu já sou velho e minha mulher avançada em idade. Somente até aqui. Como pode acontecer isso, se não há nenhuma possibilidade em mim e na minha esposa para uma criança? Vamos orar. Pai, fale conosco à luz desse texto. Oramos no nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Você não é um acidente. João Batista não foi um acidente. O texto, ora lido, fala acerca de Zacarias e Isabel. Zacarias, um sacerdote. Uma mulher, o é Deus. Zacarias, passado em idade. Isabel também. Ambos servos de Deus, mas não tinham filhos, não tinham filhos. O texto diz que um anjo do Senhor aparece a Zacarias em pleno exercício da sua função. Era um sacerdote, estava lá orando, fazendo expiação pelo povo. O anjo aparece a Zacarias e fala assim: rapaz, Deus gostou de você, velhote. Deus gostou de você. Deus gostou dos seus cabelos brancos. Determinado dia, mês e hora, você e sua mulher, a sua mulher dará luz a um filho. O nome será João. Aí João Batista fica: rapaz, como é que pode isso? Praticamente impossível, sou velho, avançado em idade. João, Zacarias e Isabel não tinha mais hormônios, já foi embora. Mas existe alguma impossibilidade para Deus? Claro que não, claro que não. Aparece a Zacarias e lhe faz essa, aparece nessa visão diante dele e lhe faz essa proposta. Aí eu aprendo aqui, embora não vou trabalhar dentro desse texto, que o propósito na vida dos filhos começa primeiro no coração dos pais. Antes de Deus se revelar para João, se revela para o próprio Zacarias. É preciso a gente entender bem os propósitos de Deus pelas quais ele colocou eu e você nessa terra. Qual é o seu propósito? Você não é um acidente. E sabe o que é pior do que ser um acidente? É ser uma tragédia. Tem pessoas que falam assim: você é uma tragédia na minha vida. Aqui na obra, não sei se o Roberto lembra, chegou um pessoal do caminhão, nós estamos sempre pedindo material. Chegou um camarada, o cara que estava dirigindo e o ajudante. E o motorista se dirigiu ao ajudante como inseto. Seu inseto, traz aí o material da igreja, seu inseto. Não sei se o Roberto prestou, eu prestei atenção, estava aqui. Falei: rapaz, dá um cafezinho aqui. Não, peraí, depois que o inseto... E o inseto respondia: sim, sim, sim. Falei: rapaz, você não é inseto, cara. Que isso, você não é inseto. É triste, né, ouvir isso. Tem gente que acha que o outro, além de ser um acidente, é uma tragédia. Você não é um acidente, nem você é uma tragédia. Você tem propósito, mas você tem que ter propósito claro e definido por Deus. Por mais que mamãe e papai tivessem construído a seu respeito, Deus permitiu que você viesse ao mundo. Jó 42, versículo 2: sei que tudo podes, e não podem ser impedidos. Por mais que mamãe tivesse feito aquelas simpatias, aquelas coisas terríveis para que você não viesse ao mundo, Deus proporcionou para que você viesse ao mundo. Você não pode viver como quem vive, de uma forma aleatória nesse mundo. Vale a pena viver. Nós nunca vimos hoje em dia tantas pessoas dando cabo da sua própria vida. Pessoas que pregam sobre a vida, tirando a própria vida. Eu nunca vi na história tantos suicídios de ministros religiosos.
tantos suicídios. Pessoas que assumem o altar para pregar sobre a vida, para falar que viver é bom, para falar que vale a pena viver, dando cabo da própria vida. Só dá cabo da própria vida quem não entende a própria vida, quem não conhece a própria vida. E temos que entender isso com muita clareza. E vamos aprender um pouco na vida de João, o Batista. Por que você não é um acidente? Por que você tem propósito? Você tem que entender que tem propósitos claros e definidos. Primeiro, não existe gestação humana sem uma pré-visão divina. Não existe gestação na Terra sem uma pré-visão divina nos céus. O que é pré? Algo que acontece antes. Visão, uma visão antecipada. Repare que no versículo de número 13, foi o próprio anjo que vem e fala para Zacarias. Ou seja, antes de você nascer na terra, você já tinha nascido nos céus. Antes de você ser de baixo, você já era do alto. Deus sonhou com você. Deus esperava por você. Geralmente, quando a mulher está... ela conhece, ela recebe a notícia que está grávida. Geralmente, essa notícia é acompanhada de alegria, espanto, algo assim que a pessoa faz um sensacionalismo. Abre aqui o livrinho, o cara abre, tem uma roupinha. O que é isso? Estamos grávida. Se o cara tiver dificuldade financeira, meu Deus, outro. Geralmente, quando alguém sabe de uma gestação, um sentimento no coração, de alegria, de espanto, mas Deus jamais faria isso por você. Creio que quando papai e mamãe souberam que estavam grávidas, Deus levantou essa placa. Eu já sabia. Essa placa geralmente o pessoal levanta em estádio de futebol. Deus já sonhava com você, querido. Um chá de fralda, um chá de bebê, porque sabia muito bem que você viria esse mundo e todas as suas necessidades seriam supridas pelo Pai. Você não é um acidente. Você foi concebido primeiramente na parte divina, nos céus, antes da mamãe e papai saber. Foi uma previsão que Deus teve de você, ou seja, te olhou antecipadamente. Você não é algo inesperado, você foi esperado. Por mais que ninguém tivesse planos para você, por mais que ninguém tivesse objetivos para você, Deus tinha objetivos claros e definidos. Deus planejou todos os detalhes para a sua vida. Todos os detalhes para a sua vinda, sua vida. E geralmente a pessoa fica tão alegre, e Deus fala, eu já sabia que ele viria ao mundo. O salmista, em Salmo de número 139, versículo de número 16, fala que Deus conhecia nossa forma mesmo sem forma. Muito antes de você ter a boca que você tem, o nariz que você tem, os olhos que você tem, o cabelo que você tem, Deus já via sua forma mesmo sem forma. Salmo de número 139, versículo de número 16, os teus olhos viram meu corpo ainda que sem forma. Esse cabelo que você tem já foi projetado no coração de Deus. A cor da pele que você tem já foi projetada no coração de Deus. O nariz que você tem já foi projetado no coração de Deus há muito tempo. Há muito tempo. E detalhe, tudo aquilo que você vê, tudo aquilo que seus olhos podem contemplar, foi justamente por causa de você. Justamente por causa de você. Isaías 45, versículo 18. Deus não criou a terra para ficar vazia. Criou a terra para ser habitada. Ou seja, você... Deus já tinha planos com você desde a eternidade. Deus já sonhou com a terra, preparou a terra e já sabia que você viria para essa terra. E detalhe, não só a sua vinda a essa terra que foi planejado, mas também a sua morte. Deus sabe muito bem o dia, mês, horas, minutos e segundos que você vai morrer. Ninguém morre na véspera. Quem é que morre na véspera? Peru e Chester.
Só os dois que morrem na véspera, né? Antes do dia de Natal, degola a cabeça do bichinho e devora. Mas você não é peru, você não é o Chester, aquela ave grandona. Então a primeira verdade que a gente pode aprender dentro desse texto, no versículo 13, quando o anjo Gabriel aparece para Isabel e fala para ela: olha, Isabel, eu tenho algo para falar para você, menina. Alguém sonhou com seu filho lá nos céus. Aprenda isso, igreja, em nome de Jesus. Não existe gestação humana. Visão divina. Deus já sonhava com a sua vida. Segunda verdade que a gente pode aprender dentro desse texto, no versículo de número 13, o texto diz que Isabel não teve a oportunidade de dar um nome ao menino. Geralmente, o nome do menino é algo assim bem esperado pelos pais. Quando o papai tem um papai, ou seja, o avô da criança, que o papai gostava muito, acaba batizando o nome do filho do pai. Quem tem o nome aqui do seu próprio pai? Tem alguém que é Júnior? Jorge Júnior, Roberto Júnior? Não, né? Repare que no versículo 13, o anjo fala assim: ô Isabel, você vai ter um filho e o nome dele será João. Aí sabe o que nós aprendemos aqui? Do fato da gente não ser identidade, não ser realmente um acidente, é que Deus se identifica conosco dentro da nossa identidade. A sua identidade é identificada com a identidade de Deus. Não foi à toa que o anjo, ou que o próprio Deus, mandou batizá-lo de João. Sabe qual é o significado do nome João? Graça de Deus. Agraciado por Deus. É como quem diz: eu vou me identificar na vida desse menino. A identidade de Deus é identificada na sua identidade. Aquilo que você é, o seu nome, é justamente para levar outros a Deus. É justamente para se identificar com esse próprio Deus. Não foi à toa que o nome dele era João, um dos nomes mais comuns no judaísmo. E detalhe, no mundo inteiro. Em russo, João é Ivan. Em italiano, João é Giovanni. Em espanhol, João é Juan. Em inglês, João é John. Apelido de John é Jack. Alemão. Jack. E alemão tem outro nome que eu não sei qual é? Hans. Você não é um Hans, mas Hans. Então veja, tantos nomes tão conhecidos por nós no cenário mundial. Não é à toa que esse nome foi dado pelo próprio Deus. Deus quer se identificar no outro através da sua identidade. Que nome você tem? Ou melhor, o que nós provocamos no outro? Você não é um acidente de percurso. Você é um curso que leva outros a não terem acidentes. Você não é um acidente de percurso, mas é um curso que pode levar outros ao coração de Deus. Entenda isso, igreja, em nome de Jesus. É preciso a gente compreender bem isso. A revelação da graça em João foi justamente para ser revelada a outras pessoas. Deus identificando com o próprio João, sonhando com o próprio João. Portanto, igreja, não suma, mas assuma o seu nome. Entenda os propósitos claros e definidos na sua identidade. Entre bilhões de pessoas no mundo, foi justamente Deus que escolheu você para estar aqui. Não é à toa que você sobreviveu, está sobrevivendo. O tema do nosso aniversário, dos 22 anos, no mês de setembro, é justamente esse: sobrevivi para um propósito. Sobrevivi para um propósito. Diante de mais de 100 mil mortos, não é à toa que você está vivo. Não é à toa. Deus tem um propósito em sua vida. São pessoas normais que Deus escolhe para fazer coisas anormais. Quando Deus queria um mestre na construção naval, não foi atrás de um engenheiro,
mas pegou um homem do campo, justo, íntegro e reto, Noé. Quando Deus queria um legislador, não foi no Supremo Tribunal Federal, foi lá no meio da sarça ardente, pastoreando as ovelhinhas do seu sogro, e Deus chama Moisés. Deus chama pessoas simples para fazer coisas inusitadas e coisas grandes, grandes. Deus chama justamente você porque sabe que você tem aquilo que ele precisa, aquilo que ele quer. Então, a segunda verdade que a gente pode aprender dentro desse texto: Deus quer se identificar ao outro através da sua identidade. Põe o nome dele de João. Mas por que João? Porque é graça. Eu quero derramar minha graça no outro, mas para tanto é necessário que você se identifique e conheça muito bem isso. Aquilo que você é, não é para você. Aquilo que você é, é justamente para o outro. Por que você é professor? É para os alunos. Por que você é médico? É para os doentes. Por que você é engenheiro? Para as pessoas que não têm um teto. Então, a profissão que você tem, o carro que você ocupa, por que você é pastor? Porque tem ovelhas. Por que você trabalha na feira? Porque tem gente que quer comprar coisa com você. Lembrei aqui de Jorge. Então, você é o que é, porque tem pessoas para serem alcançadas. Você não pode pegar aquilo que você tem e morrer com aquilo que você tem. O propósito é o outro. Aquilo que Deus faz em você, o propósito é justamente o outro. Terceira verdade que a gente pode aprender na vida do João, versículo 14, quando o anjo diz assim: olha, ô Zacarias, você vai ter prazer e muitos se alegrarão na vida desse menino. Aí eu aprendo aqui a terceira verdade: que os nossos, o seu nascimento é justamente para mudar sentimentos. Não há nascimento sem mudança de sentimento. Repare que o anjo é específico em falar para Zacarias. Ele vai provocar alegria. Ele vai provocar riso. A vinda dele na terra em você, Zacarias, vai deixar feliz. A vinda dele na terra, Zacarias, para o outro, vai ser de alegria. Aí a pergunta é: o que nós provocamos no outro? Ih, lá vem de novo. Sentou do meu lado. Lá vem de novo, nessa calçada. Vou atravessar. Ônibus comigo. Não faça isso em nome de Jesus. A nossa vida na terra é justamente para provocar, mudar sentimento em alguém que tem assim um sentimento de culpa ou um sentimento de tristeza. É justamente dar essa graça ao mundo sem graça. O mundo sem graça que nós habitamos é justamente para a gente agraciar. Ao estudar esse sermão ontem, era 1 hora da manhã, aí eu estava ouvindo uma música que aparentemente é inocente aos nossos ouvidos. Mas eu fiquei pensando: meu Deus, que musiquinha complicada. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Mas não é essa música não, é o que vem depois, que o pessoal agora está cantando. Com quem será? Eu estava só ouvindo. É 1 hora da manhã. Com quem será que o fulano vai casar? Vai depender se a fulana vai querer. Aí continua. E ela aceitou. Tiveram 3 filhinhos e depois, o cara deu linha na pipa. Aí eu fiquei pensando: meu Deus, imagina a menina ouvindo essa música. Ele vai me deixar com 3 filhos. Ele vai, meu Deus do céu, eu fiquei imaginando isso. Desde a tenra idade, a gente canta isso para os nossos filhos pequenos. Geralmente para quem não é casado, né? Que está namorando, vai casar e vai se separar. Meu Deus, é doloroso, é terrível, é triste. Não é isso que Deus quer para você. Não é isso. Hã? Pois é duro no coração. É justamente nesse mundo sem graça que Deus te coloca para agraciar. É justamente nesse mundo na qual as canções, o bate-papo, que surge nos nossos ouvidos de uma forma às vezes tão natural e inocente, que eu e você, nós somos
introduzidos nesse mundo. Que possamos dar prazer a pessoas que não têm prazer. Seja a tranquilidade de alguém. Seja o Rivotril do irmão. Deixa o outro zen, calminho. Seja o diazepam do irmão que precisa de tranquilidade, irmãos. Às vezes, só em ouvir o nome do outro, dependendo do que o outro fez no coração nosso, a gente começa a dar tremedeira. Eu não suporto ouvir esse nome. É, me lembra coisas ruins. Só em proferir esse nome, meu coração gela. Minha carne treme. Não consigo. Nós não podemos viver com mágoas. Mágoas, rancores, amarguras, ódio. Tudo isso, irmão, só serve para uma coisa. Causar enfermidades profundas dentro de você. Tem um ciclista aqui entre nós, pega a bicicleta e saia, vá ver os pássaros, vá ver a floresta, vá andar, tome sorvete. Falei isso para vocês, daqui a pouco a gente vai degustar um sorvete. Coma algo assim, caro e gostoso, que você, não vou soltar o meu dinheiro, isso é gostoso, mas é caro. Faça isso, irmão, coma, aproveite a vida, mas não guarde dentro de você essas mágoas, esses rancores, esses ódios, que só vai levar você para o buraco. O único prejudiciado nisso tudo, o único prejudicado nisso tudo é você. Libere o perdão. Deixe fluir tudo isso. No versículo 17 desse texto, o anjo fala assim para Zacarias. Ele, João, quando vier ao mundo, vai converter o coração dos pais aos filhos. Ou seja, a vinda desse menino vai mudar sentimentos, vai transformar vidas, vai justamente preparar tudo isso para aquelas pessoas que não têm nada. Então a terceira verdade que a gente aprende dentro desse texto, que nós não somos um acidente, é que a nossa vinda nessa terra, o nosso nascimento tem que provocar mudanças de sentimentos. Ele vai dar alegria, ele vai trazer luz, ele vai dar paz. Você é assim? Quando alguém fala sobre você, como esse alguém fica? Quarto, e por aqui a gente para. Por que eu não sou um acidente? Porque você não é um acidente. Você não é um acidente porque Deus deseja que você seja um ascendente. Um ASC, ascendente. Um adjetivo que significa subida. Que significa progressão, elevação. Não sou um acidente, não sou uma tragédia, não sou algo que provoca choro, não sou algo que provoca perda, porque Deus sonhou comigo em ascender, subir, crescer. E isso está no texto. Versículo de número 15. O texto diz, porque ele será grande de Deus. Não é pequeno. Esse menino será grande aos olhos do Senhor. Mas o que é que a gente faz? Muitas pessoas fazem. Vivem de acordo com aquilo que o outro dizem. Aliás, pior não é você viver de acordo com o que os outros dizem. O pior é a resposta que você dá ao outro. Gorda! Gorda tua mãe! Pior é a resposta do que você ouvir. Ô, seu bobão! Bobão é teu pai! Vai você! A resposta é pior do que ouvir. Você é isso? Você é desse jeito? Claro que não! Mas por que a gente vive em função do que os outros dizem para nós? Jeremias capítulo 29, versículo 11. Só eu sei os pensamentos que tenho acerca de você, de vós. Mas a gente vive em função daquilo que os outros falam acerca de nós. Ô Zacarias, esse menino será grande aos olhos do Senhor, grande diante do Senhor. Você é a melhor criação de Deus, você é a cereja do bolo do Senhor. Por que Deus te criou por último? O homem foi feito no sexto dia, por quê? Justamente para usufruir toda a criação de Deus. Já pensou se Deus tivesse nos criado no primeiro dia? Cadê a comida?
Cadê a bebida? Cadê os animais? Oh, tá faltando. Deus cria tudo, tudo, tudo. E por último, coroa a criação com a sua vinda. Agora tá bom. Agora eu vou pôr o João. Agora eu vou pôr o Pedro. Agora eu vou pôr o Igor. Agora eu vou pôr o Fernando. Agora eu vou pôr a Andréia. Para quê, Senhor? Usufruir de tudo aquilo que eu construí. Você não é um acidente. É um ascendente. Só que a gente vive isso por baixo devido à visão de baixo que a gente tem de algo tão grande que Deus sonhou para mim e para você. Coroa da criação. Tiago capítulo 1, versículo 18. Tiago 1, 18, ele diz: Ele nos gerou para que fôssemos como primícias da sua criação. Ou seja, o primeiro de toda a sua criação. Por que primeiro somos o primeiro? Primeiro a usufruir. Primeiro a aproveitar. Primeiro a degustar. Primeiro a receber tudo isso. Qual é o problema, irmão, da gente reconhecer que a gente não é um acidente? Está no nosso inconsciente. Você tem que começar a pensar aqui, que você não é um acidente. O ser cristão começa na mente. É no inconsciente. Por isso que às vezes, sem você perceber, você ora. Perceber, sem perceber você está orando. Sem perceber você está louvando, porque no teu inconsciente já tem uma mentalidade de crente. Nem sempre no consciente. Porque às vezes no consciente a gente vive uma vida nominal. Tem uma denominação, sou batista, italiano, preto, italiano, mas no inconsciente não vive isso. Então ser o que é, está na mente, dentro de você. É isso que é o bom, é isso que a gente tem que entender. Em nenhum lugar da Bíblia, é obra do acaso. Deus estava, como diz um cantor, namorando. Quando criou você, estava namorando na beira do mar. Linguagem poética. A bem da verdade, Deus projetou, junto com a Trindade, façamos, façamos, façamos o homem, a nossa imagem e semelhança. Nada de acidente, mas um ascendente. Crescimento. Você é um projeto de Deus. Você não é uma tragédia. Por mais que mamãe e papai não tivessem pensado em você, por mais que a esposa não pense em você, por mais que o marido não pense em você, por mais que os filhos não pensem em você, Deus pensa, sonha e projeta você. Creia nisso, em nome de Jesus. Quando a gente entender com clareza tudo isso, aí a gente pode levantar essa placa. Sim, Deus. Eu já sabia. Eu já sabia. Viva não de acordo com os preceitos humanos, mas de acordo com os preceitos divinos, de Deus. E João começa a ter o seu ministério lá no deserto, tendo uma comida totalmente diferente dos demais, uma roupa totalmente diferente dos demais. E nem por isso deixou de ser homem de Deus. Nem por isso. Não é a sua comida que vai lhe identificar. Não é seu estilo de vida que vai lhe identificar. É aquilo na qual, para qual Deus lhe projetou. Quero você aqui, João. Você tem uma identidade, João. Você foi gerado dos céus, João. Você foi projetado por mim, João. Você é para provocar, transformar sentimentos, João. Você foi esperado por todos, João. Que Deus assim nos abençoe e que possamos aprender, entender tudo isso no nome de Jesus. Amém? Vamos orar? Eu quero orar pela sua vida. Feche seus olhos. Pai, aprendemos um pouco mais sobre uma vida com propósito, baseado na vida de João, aquele que batizava, Batista. Muito obrigado pela sua palavra, muito obrigado pelos tópicos na qual nós trabalhamos. Nos ensine e nos instrua a cada dia a meditar sempre que nós não somos um acidente. Não somos fruto do acaso. O Senhor planejou, trabalhou, arquitetou e não tem ninguém diante dos 7 bilhões de habitantes igual a
a nós. Obrigado que somos únicos. Obrigado, Deus. Somos únicos. Únicos nessa terra. Ninguém tem o nosso DNA. Ninguém tem o nosso, a nossa impressão digital. Muito obrigado. Louvamos o teu nome. Para a glória do teu nome. Em nome de Jesus Cristo. Aleluias. Amém. Amém. Glória a Jesus. Vamos louvar uma canção? Vamos louvar um hino? Você pode pedir um hino aí, querido. Fique à vontade. A irmã Dilma tá com as crianças, né?